Bom, pessoal, nesse tutorial vamos falar sobre o dimensionamento do material base. O primeiro passo é ir até a aba Material Base. Ali a gente vai ter acesso a todas as informações sobre o concreto. Então, definir se é um concreto peso normal, se ele é um concreto fissurado ou não fissurado, qual que é a resistência desse concreto de 20 a 50 MPa, o número que é importante para a gente é sempre esse primeiro, né? No caso, vamos selecionar aqui 25 MPa. Lembrando sempre que o software ele atualiza automaticamente os dados. Eu posso também entrar com informações referentes à ferragem, se é uma ferragem normal ou uma ferragem mais densa. Isso impacta diretamente também no resultado da sua ancoragem. E se eu vou ter reforço de borda ou não no bloco de concreto que eu vou fazer a aplicação da minha ancoragem. Outros dados que são interessantes é se eu vou trabalhar com furo seco ou com furo molhado e qual que é a temperatura de trabalho que vai ter essa ancoragem, variando desde curto prazo de 40 graus Celsius e a longo prazo de 24 graus Celsius, até casos extremos acima de 20 graus Celsius. Então, isso depende muito da aplicação em que a ancoragem vai ser utilizada no futuro. Um outro aspecto interessante do software nesta aba é que eu posso fazer o input das informações de dimensão desse bloco de concreto. Então, eu posso fazer tanto para essa tabela, clicando no ícone Editar Cargas, e aqui ter acesso às dimensões do concreto em si, ou trabalhar pela interface 3D. Vocês vão ver que eu posso clicar aqui no ícone de infinito, né? A aba está infinita, eu vou colocar aqui uma distância de borda de 100 milímetros. Vocês vão ver que ela vai atualizar automaticamente, né? 100 milímetros, e vai aparecer aqui também 100 milímetros. Eu posso fazer isso para todas as bordas e trabalhar com valores diferentes, 120, por exemplo, 120 milímetros para esta borda, e ele vai atualizar automaticamente também aqui na tela e na tabela 120 milímetros. Aqui também eu consigo entrar com dados da espessura, em vez de 200 milímetros, que é o padrão, ele entra, eu posso colocar 300 e ele já vai fazer a atualização. Né? E se eu mudar aqui na tabela e entrar aqui na tabela onde está 300, eu posso vir aqui e botar, não é nem 300 nem 200, é 250. Então eu entro com um dado de 250 milímetros e ele vai atualizar automaticamente. Então eu consigo sempre trabalhar com uma interface ou pela tabela ou pela interface 3D. Se eu não quiser visualizar mais a tabela, tem essa flechinha aqui na lateral, eu posso clicar nela, ela vai recuar e vai me aparecer novamente a interface 3D. Para mais informações, assista o nosso próximo tutorial.